Bastante porquinho ainda. Qual que é a raça do porco? Caipira. Caipira comum? Mas esse é meio vermelhão, né? É. Aquele do meio ali é o nilo que chama? Quando é pintadinho assim, ou não? Não, o preto. O preto que é nilo, que ele é pelado. É. Essa porca aqui, ó. Ela vai criar. Jogou aqui bagunça. Essa vai criar. É. Esse aqui já tá no ponto. É. Quando esse pede, você tira daqui. É. No cachaço mais umas porcas. Você quer mostrar onde que foi que aconteceu o negócio da vaca lá? Tá muito longe? Não, aqui, ó. Aqui é onde elas ficavam. Não, começou a chover. Elas estavam aqui, ó. Elas estavam aqui, ó. Começou a chover, elas estavam debaixo aqui, as outras estavam tudo lá assim, aqui, ó. Uhum. Porque depois eu vim cá, tava. Aí eu fui caçando elas, que eu te falei pra você que a chuva parou, eu vim por baixo ali, ó. Quando eu já olhei de lá, eu vi uma deitada aqui, ó. Tinha uma aqui, ó. Uma chamava castanha, tava aqui. Aqui tinha uma outra aqui no meio dessa árvore aqui. Aqui tinha uma outra aqui, ó. Tirar esses bichos aqui. Aí eu tive que contratar uma máquina. Nos termina ali, as veio, amarrou o cabo de aço e não arrastou pra cima. Ainda teve que gastar ainda. Teve que gastar pra enterrar elas ainda, porque senão... Você sabe aonde exatamente caiu o raio? Então, eu venho aqui todo dia olhar aqui. Eu não vejo nenhuma árvore seca, não vejo nada. Pra te falar a verdade pra você, eu não sei te explicar o que aconteceu, porque você pode ver, não tem nada. Era aqui, pra, ó. Pra árvore ter morrido. Olha, né? Pelo que a gente fala, eu nunca vi uma ocasião dessa. Uhum. Eles falam que cai a árvore seca... Só que lá na porta de casa. Essa aqui tá estranha, né? Não, essa aqui já tava já. Ah, essa já tava. É, a gente chega. Eu tava lá em casa lá no dia lá. Deu um estralo, os moleques falaram: Nossa, foi aqui na porta. Aí pagou luz, pagou tudo. Uhum. Eu não sei se a energia veio pro lado de pra cá. Eu não sei o que aconteceu. Foi onde que teve essa fatalidade. Acabei perdendo 5 vacas. É assim mesmo. E aqui já foi uma mina? O que, que era aqui? É uma mina d'água ali. Agora que ela tá voltando, querendo nascer de novo. Olha lá pra você ver. Diz que se limpar, às vezes ela volta, não volta? Justamente. É que nós tiramos um barranco de terra que tava ali. Agora começou a descer uma água aqui. Você pode perceber aqui, olha lá, ó. Eu não tinha visto aquilo lá ainda. Uhum. Eu vou ter que cercar de novo ali. Fazer uma vala ali pra não deixar vir, porque... É, ali você pode perceber que lá tá brotando água lá no pé dela de novo lá. E essa água que serve pros porcos? Não vai pra lá, né? Você vai pro brejo, né? Uhum. Isso que eu ia te perguntar. A água daqui da roça aqui, de onde que vem? Nós temos uma cisterna que tá usando na bomba ali agora. E tem uma natural que vem lá de cima, lá do pasto lá. Sim. Ela nasce por baixo da terra. Ela entra pelos tubos lá e vem pra nós. Natural, queda natural. Queda natural, 24 horas. E tem a que nós usamos ali na bomba, quando precisa lavar chiqueiro, lavar quintal. Mais ou menos um cano de quantos polegadas? É uma mangueirinha de 3 quartos. 3 quartos. Ela vem cheia. 24 horas. 24 horas. Bom, hein? 24 horas. Na seca faltou água? Falta, ela falta. Na seca ela falta água. Dá uma diminuída boa. Aí é onde que... Eu não sei se por ela ser lá pro lado mais da rodovia um pouco, sabe? Aí nós usamos a outra do lado de baixo aqui. Aí ela tem que ligar a energia nela.